gelado aqui, ó, pedra de gelo nesse frio e lavo o cabelo. Acho que só eu mesma. Menina do céu. Olá, Little Divas, tudo bem com vocês, meus amores? Começando aqui no banho, né? Já de lei, né? Que se não comer nesse, comer no outro, que eu sou dessa. Então, estamos começando mais um vlogzinho. Por quê? Por quê, pessoal? Eu não tô pelada, não tô pelada. Porque amanhã vai ter a nossa festa, nossa quadrilha, festa de Julina, né? É, Julina. E aí eu sempre gravo pra vocês, né? Da nossa família, da família bastante. Só vou gravar, então eu decidi gravar um vlogzinho, não é mesmo? Gente, eu queria comentar com vocês que eu coloquei o alongamento de cílio de novo. E sim, se vocês estiverem vendo meu olho inchado ou vermelho, eu tive uma reação alérgica. Não aconteceu isso comigo da primeira vez, mas eu não quero falar ainda a respeito, porque, tá, já conversei com a Ju até falou, vamos tirar, que não sei o que, pra ver o que aconteceu. Mas eu falei, não, vou colocar soro, vou colocar não sei o que, bababá, vou colocar colírio. E esses daqui são diferentes, é porque eu acabei molhando eles agora, né? Não pode, mas eu acabei molhando eles agora, porque eu tive que também tá lavando com soro. E aí eu tô com eles diferentes, tá? Depois eu mostro melhor pra vocês, porque esse daqui é o tamanho 14, curvatura C. E aí, ó, já fiz minhas unhas. Olha que bonitinho, eu tô adorando colocar esses adesivos, eu tô deixando quadrada. Minhas unhas quadradas. E, gente, se vocês estiverem vendo os meus shampoo ali da Escala, minhas coisas ali... Aquilo ali não é o shampoo bom de bomba. De bomba não, tá? Aquilo ali só é o vidro vazio que eu usei pra colocar o shampoo, os outros shampoos aqui. Enfim, né? Só um pequeno comentário. Então hoje eu já vou começar aqui, né? Hoje é sexta-feira, dia 14, acho que é dia 14. E eu vou começar a fazer, vou picar as coisas hoje, porque eu fiquei pra fazer o cachorro quente, blá blá blá. E vocês vão acompanhar comigo, como de costume, né? Então vem comigo, eu sei que vocês estão com saudade, eu também tô morrendo de saudade de vocês. O mês de junho teve vídeo todo dia, né? Foi maravilhoso, mas é isso aí. Vem comigo. Voltei, já aqui ó, quentinha, moletom. E eu tava ali cortando tudo do cachorro quente, porque eu já deixei tudo cortadinho, porque amanhã quando eu chegar, né, quando eu tiver que fazer, já tá tudo cortadinho, entendeu? Então é só fazer um tempero, e meu cabelo tá quase seco já. E eu vou fazer o que agora? Eu vou fazer uma touca nesse cabelo. Eu já mostrei aqui mais ou menos como que eu faço essa touca num vídeo. Tá por aí. E é isso aí, gente. Depois eu vou dormir, vou comer um pouquinho, e vou dormir. E amanhã eu volto aqui com vocês. Eu vou mostrando pra vocês o preparativo da nossa festinha. Oi, gente, vou aproveitar que eu tô aqui dentro do carro esperando o meu excelentíssimo namorado, porque ele consegue ser mais enrolado que eu nunca vi, cara. Tentei acender as luzes aqui do carro pra eu falar um pouquinho com vocês. E eu também tô testando um pau de selfie, porque, Andresa, a moda do pau de selfie já passou. Pois é, pessoal. Mas eu tô testando pra colocar o celular pra poder gravar o vlog, entendeu? Porque aí dá mais estabilidade, o braço não cansa tanto e dá pra você ficar assim. Então, eu tô na maior correria, né? Porque hoje, como eu falei pra vocês, é a nossa festa lá da família. E eu tô com esses olhos assim, gente, porque eu acabei de remover os cílios. E por que eu removi? Porque eles já estavam também, tipo, tava com 3 fiapos já, porque eu tô lavando muito com soro. E eu queria deixar claro que eu tive essa reação alérgica, tá? A Ju falou comigo desde o primeiro dia, tipo assim, logo do primeiro dia e tal, que ficou assim, que era pra tirar. Eu fui deixando, falando, não, vai passar, não sei o que, só que agora tá coçando muito. Então, aí hoje, como também já tava ficando um tipo só, eu falei, vou tirar. E ela falou, depois a gente vê e tenta de novo. Eu fui a única que tive, porque eu sou a mais lindinha, né? Eu tive essa reação alérgica, então provavelmente foi alguma coisa comigo, tá? Então, mas eu não vou ficar falando muito a respeito disso, porque eu ainda pretendo fazer um vídeo. Eu já tinha comentado com ela que eu ia fazer um vídeo a respeito de como foi, assim, na primeira vez que eu tirei, blá blá blá. E porque dá, né? Mas não vou ficar falando aqui, não vou ficar dando spoilers, entendeu? Mas sim, eu tô com o olho aqui um pouco inchado, tá meio branquinho aqui porque, né, tirou.
Nós estávamos lá removendo e tudo mais. Eu fico um pouquinho triste, porque de tirar, assim, eu tô com... Gente, tá meio cagado aqui, a luz tá, tipo, muito... Olha lá o enrolado, ó. E é isso por hora. Então, se vocês quiserem muito que eu faça esse vídeo, tá? Da minha experiência, parte 2 com o alongamento dos cílios, deixem aí nos comentários. Eu tô com a vista muito inchada ainda, bem vermelha. Mas é isso aí, pessoal. É a vida que segue. Eu vou ver se eu consigo colocar uns cílios postiços hoje. Ela até falou, não fica colocando os cílios, mas tipo, como que eu vou fazer, minha amiga? Eu não vou colocar um cílio postiço, amiga, né? Mas vou limpar bem quando eu chegar em casa. Vou limpar bastante. Tá saindo aqui ainda o negocinho, ó, vou limpar bastante com a vassoura. Eu sei que eu com, né, principalmente com vista, ó, tá vendo? Meu olho tá bem inchado aqui. Eu tô bem cagada aparecendo pra vocês, mas daqui a pouco eu vou aparecer, gente, vocês vão ver só. E eu preciso ainda fazer meu cachorro quente, meu molho de cachorro quente. Daqui a pouco a gente se fala, pessoal. Preciso te ter. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. Nem precisando, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Pra você, moça, não preciso mais beber e nem fumar. Na sua presença me deu o seu sorriso me deu você sentando no mozão, me deu onda de vontade de te ter. Eu gosto de você fazer o que? O pai te ama. Não dá pra resistir. É um novo hit do verão pra geral curtir. É agora. Hasta que las olas griten ay bendito, para que mis hechos se queden contigo. Aí os direitos autorais, ó, em mim. Bom dia! Gente, quem gosta de um enterro dos ossos, quem sabe o que é o enterro dos ossos? Nós vamos agora para o enterro dos ossos. Porque tem que ter, de lei, depois de festa da família tem que ter, né? Porque ninguém, não pediu ninguém pra cozinhar, entendeu? Dá bom dia. Falou, gringo, da sua forte. E olha, eu tirei ontem, né, gente? Como eu falei pra vocês, eu removi os cílios ontem. E aí dá pra cuidar melhor, né? Porque também tava caindo tudo, por eu estar lavando e tudo mais. E lembrando, mais uma vez, tá vendo? Tá bem rosinha aqui, né? A pálpebra, mas já tá melhor, tá bem melhor. Lembrando, mais uma vez, que... Gente, eu comprei um podcast. Oi! Jesus. Oi! O dedo tá vermelhinho porque tá sadinho.
Aqui. Que merda! Ai, caiu carne pra cerveja dela. Caraca, que é carne! Agora bebe. Não, bebe você. De carne, eu vou beber nada. Ai, nojenta. Vou ter que fazer sufoco. Neca. É assim que se faz, tacando. Olha, deixa eu cair um frango dentro da minha bebida. Tá pra cá. Oi. Lola. Ai, eu tenho um susto. Lola. Vida na roça. Gente, não deu pra falar mais com vocês, né? Por quê? Porque me atrapalharam. Tá o... Oi. Ai, mãe. Ai, não vai pegar. É menina? É. Então deixa ela brincar. Vão brincar vocês, tá? Vou finalizar o vlog aqui comendo um bolinho. Tô com essa cara assim porque eu tava tirando um cochilo. E... tá bem melhor, tá melhorando. Bom, gente, vou finalizar o vlog por aqui, porque agora eu já vou dormir. Eu tô com esse cabelo, olha, meu cabelo tá pegando. Tá com cheiro de fumaça triste da fogueira ontem. Então, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Lembrando que eu vou fazer um vídeo, parte 3 da minha experiência usando alongamento de cílios, tá? Vou contar tudinho pra vocês, como foi o pós, digamos assim. E é isso aí, tô morrendo de saudade de vocês. Em breve a gente volta com tudo. Um beijo, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!